porque uma mulher foi encontrada em situações desumanas em Goianira. Essa mulher estava numa casa, amarrada e sem comer, gente. De acordo com a polícia, ela foi sequestrada por um homem. Olha aí as imagens, momento que os policiais chegam na casa. Abrem a porta, hein? E encontram essa mulher em situações críticas. Esse homem criou um perfil falso para atrair essa mulher, não é isso, Patrícia Piazza? Bom dia. Oi, Marcelo, bom dia para você, bom dia para todo mundo de casa. Exatamente, essa foi a informação passada aí pela Polícia Civil que investiga esse caso, infelizmente, mais um caso triste de violência aí contra a mulher. A história que a gente tem, Marcelo, é a seguinte: essa mulher, ela teve um relacionamento, uma união estável por 19 anos aí com um companheiro, mas em outubro do ano passado, por conta, né, das constantes brigas, no relacionamento conturbado, ela decidiu colocar um fim a esta união. Este homem não aceitou, passou a agredi-la, mesmo separados. Ele ia até a casa dessa mulher, fazia ali ofensas, agredia esta mulher. Em dezembro, então, ela fez a denúncia contra este homem e agora, Marcelo, ele então teria sequestrado esta mulher. Como que a polícia descobriu este sequestro? A vítima ligou para a mãe dela, informando que tinha saído de casa e que tinha viajado para Aruanã, mas enquanto elas conversavam ali, a mãe percebeu uma voz ao fundo, parecendo coordenar ali as palavras desta vítima. E a mãe entendeu que seria o ex-companheiro pela voz. Ela percebeu que seria a voz ali do ex-companheiro da filha e então acionou a polícia. Este homem teria, sim, feito um perfil falso, segundo as investigações, inclusive ameaçando esta mulher e os filhos dela e também para atraí-la, Marcela. Essa informação que a gente tem, que foi passada pelas investigações. Graças a Deus, a polícia conseguiu, então, localizar o cativeiro onde essa mulher estava sendo mantida ali em Goianira e ela foi, então, libertada. Marcelo, o homem, foi preso. Volto com você.